Um dos primeiros desafios do Movimento Nacional de Direitos Humanos foi o de estabelecer uma comunicação permanente com as organizações não governamentais filiadas e com a sociedade civil em geral. E um dos instrumentos criados por ideia do Centro de Direitos Humanos de Petrópolis foi a instituição do Serviço de Informação Nacional, Serviço de Integração Nacional, que distribuía um boletim periódico com as principais notícias do movimento, então, incipiente. Seguindo os moldes da Anistia Internacional, né, Mariano? Eram boletins curtos que noticiavam os casos de violação dos direitos humanos e pediam mobilização com a publicação de endereços, de e-mails e outros contatos telefônicos para que houvesse mobilização, como faz a Anistia Internacional com as suas publicações ações diretas. Eu mesmo fui beneficiário de uma ação da Anistia Internacional quando fui preso. Dom Paulo comunicou-se com a Anistia em Londres e a Anistia me colocou como preso do mês. Então chegaram cartas e telegramas do mundo todo lá para o governo de São Paulo, para o DOPS, para o meu Tuma e companhia, reivindicando a minha soltura. Eu entendo que isso influiu decisivamente para a minha sobrevivência diante daquele quadro todo. Isso aconteceu com muito mais gente, continua acontecendo. Então o SIM teve uma importância muito grande, depois passou por um período de instabilidade, quando o Movimento Nacional de Direitos Humanos decidiu transferir-se para Brasília. E essa, aliás, é uma medida que foi tomada dentro de um clima de tensão interna, porque o CDH de Petrópolis não admitia, naquela ocasião, que o movimento fosse transferido para Brasília, por considerar que ele estava ainda muito incipiente e precisava de se consolidar mais para poder mudar. Houve muita discussão na época, porque também se ponderou o contrário. E Brasília é a sede do poder republicano, que o movimento teria que estar lá até para pressionar as autoridades de modo mais imediato. E assim se deu e o movimento foi sediado em Brasília. Depois, a segunda experiência interessante. A Agência Ecumênica de Notícias foi a segunda grande experiência de comunicação alternativa no contexto do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Ela foi criada por iniciativa de lideranças católicas e evangélicas. Teve presidentes como Jaime Light, como Hélio Bicudo, como Mário Carvalho de Jesus e outros. E ela atuou durante 4 anos, depois fechou por falta de recursos. Mas nesse período ela deu a sua contribuição para essa luta. Uma das principais contribuições da AGEM, do meu ponto de vista, foi a cobertura alternativa da Assembleia Constituinte de 1988. A gente destacou um repórter muito competente, José Pedro Soares Martins, que ficou em Brasília durante todo o período da Constituinte, entrevistando camponeses, indígenas, operários, lideranças das igrejas, dos sindicatos, para ver como a sociedade civil estava fazendo o seu próprio lobby na Constituinte. Nós acompanhamos, por exemplo, toda a representação indígena, a atuação dos representantes indígenas no Congresso Nacional junto à Assembleia Constituinte. E podemos dizer que a publicação da AGEM influiu muito nesse processo de lobby da sociedade civil, repito, e ela teve o seu papel, e chegou a ser traduzida para o inglês em um determinado momento, depois ela decaiu, porque houve problemas administrativos, problemas de distribuição. Enfim, ela tinha cumprido já o seu papel, de certo modo, e coincidiu com o início do avanço da internet, a informatização dos meios de comunicação do país. Eu me lembro que nós demos os primeiros passos no computador, com aquela dificuldade, ainda era aqueles computadores antigos que para você receber uma mensagem, você levava horas. Mas, enfim, a gente foi uma experiência importante
na história da comunicação alternativa no país. E vamos digitalizar o material, né? Vamos. Um dos instrumentos fundamentais da história do Movimento Nacional de Direitos Humanos é a sua Carta de Princípios Éticos. Essa carta, o esboço, foi preparado por uma comissão integrada por Leonardo Boff, Daniel Reck e por mim. Comissão escolhida pelo plenário do Encontro de Olinda. E ela afirma, em primeiro lugar, que os direitos humanos são, antes de mais nada, os direitos dos pobres. Era uma linha muito tratada pela teologia da libertação. Empobrecido. Na época, preferia-se dar o nome dos empobrecidos, porque pobre é um conceito estático e empobrecido é um conceito dinâmico que mostra a situação de miséria e exclusão como produto das relações capitalistas de produção. E essa Carta de Princípios, ela foi muito discutida. Depois a própria teologia da libertação fez uma certa autocrítica, porque a linha de trabalho adotada na época pelos teólogos da libertação ia muito na linha de exclusão de setores médios da sociedade, de setores até bem situados, mas economicamente, mas em contradição com o regime, com o sistema. Houve um enfoque um pouco limitado na visão de hoje da compreensão da abrangência dos direitos humanos. Esse é um tema interessante para rever a Carta de Princípios. Mas o fundamental dessa carta é a afirmação de que os direitos humanos constituem a principal referência ética, política e jurídica do nosso tempo. Então, quem combate os direitos humanos o faz geralmente por três motivos. Ou por ignorância. A ignorância é uma coisa compartilhada por todos os seres humanos, então é preciso enfrentar a ignorância com informações, com diálogo, com persuasão no bom sentido. Outros atacam os direitos humanos por erro, porque não conhecem o assunto. E outros atacam ainda por má fé. É a pior situação, porque são pessoas, geralmente, muitos comunicadores ou autoridades do Estado que conhecem o que são os direitos humanos, mas se esmeram em atacá-los, associando-os com os direitos dos chamados bandidos. Esse conceito de banditismo é um conceito que é aplicado habitualmente às classes mais oprimidas da sociedade. Então, dificilmente você vai ver um banqueiro como Daniel Dantas, ou um político como Paulo Maluf, sendo chamados de bandidos. Quando houve um rabino muito conhecido, roubou as gravatas em Miami, logo se começaram a dizer que se tratava de um caso de desvio mental. Um curto-circuito que deu na mente dele que levou a praticar aquele gesto. Se fosse um pobre, já estaria condenado e execrado para o resto da vida. Então o tratamento que se dá à palavra bandido é seletivo. Se aplica bandido àqueles a quem quer se chamar de bandido. Não aqueles que são bandidos também e que são perdoados liminarmente por pertencerem às elites dominantes do país. Então a Carta de Princípios continua sendo um instrumento fundamental do MNDH, requereria uma nova discussão para ver se é preciso atualizar um pouco os conceitos. E ela associa, por exemplo, a luta pelos direitos humanos com a luta pelo socialismo. E nós sabemos que isso não pode ser dito assim de forma mecânica. É preciso analisar de que socialismo se trata, se realmente ele é igualitário e se ele promove a democracia. Porque nós sofremos muito com os resultados do chamado socialismo real nos países do antigo leste europeu. E hoje em dia já se trabalha em favor de um socialismo realmente baseado na liberdade e na democracia. Então, tudo isso que eu estou dizendo é para favorecer a reflexão e o debate em torno da nossa Carta de Princípios, que é um elemento fundamental no instrumental do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Há cerca de 30 anos atrás, as palavras de ordem do movimento eram servir a vida, depois ficou em favor da vida contra a violência.
Qual que você acha que seria hoje o novo mote, entrando já nessa segunda década do novo milênio? A luta pela vida continua sendo, e continuará sendo, do meu ponto de vista, a referência fundamental do movimento nacional e de qualquer outro movimento que se preocupe com o ser humano. Porque a vida é um valor que alguns filósofos chamam de pré-ético. Ele é tão importante que ele precede a própria ética. E a vida em todos os seus sentidos, como a rejeição de qualquer tipo de opressão. A vida como afirmação da dignidade das pessoas humanas e da dignidade também dos animais irracionais, a integridade do meio ambiente, enfim, a integridade da ação humana, a integridade da natureza e da criação, para quem acredita que o mundo foi criado por Deus. Então eu acredito que esse princípio continua sendo sagrado, vamos dizer assim, porque as violações do direito à vida já se tornaram banais, desde o aspecto da violação da privacidade das pessoas, até o aspecto dos homicídios, do não reconhecimento dos direitos de homens e mulheres, em todas as ocasiões em que a violência predomina até como valor, entre aspas. Agora, com relação à contra-violência, exigiria uma certa mudança, um certo aperfeiçoamento, porque é até uma obviedade. Se nós somos a favor da vida, nós somos contra a violência. Nós precisaríamos incluir alguma coisa que significasse a concretização da luta pela vida. A construção de fundamentos solidários na sociedade, a realização de projetos de vida. Não sei exatamente como seria isso, pode ser fruto de debate e de reflexão. Mas eu acredito que, no fundamental, o mote do movimento continua sendo básico. Acrescentaria, repito, a preocupação com o desenvolvimento humano e com a democracia participativa, ao lado dos direitos humanos. Então, essas três palavras, direitos humanos, desenvolvimento humano e democracia, elas foram consagradas pela comunidade internacional na Conferência de Viena, em 1993, e os países foram unânimes em dizer que entre essas três expressões existe uma relação umbilical. Você não pode falar de desenvolvimento se ele não for humano. Não pode falar de um país que respeita a democracia se ele não promover os direitos humanos e o desenvolvimento humano. E assim por diante. Então é um avanço que precisa ser incorporado a essa preocupação com o meio ambiente, com a integridade da natureza. É o que eu penso.